Sexo das águas. Sempre quis saber qual era o sexo do mar. De gênero, como sabemos, masculino. Mas com suas águas impérpes e a fala mansa das ondas, não seria um mar mulher? Consultei o dicionário de Netuno. Escutei as conchas, entrevistei as sereias. Por fim, uma fálica maresia deixou no ar um cheiro de não sei. Então, ao perceber o mar menstruando, mergulhei. Thank you.